well. Aqui viemos aqui no Museu de História Natural de Londres. Hoje é domingo, tá cheio. A entrada é gratuita. Eles pedem uma doação de 5 libras. Aí, quem quiser dar, quem quiser não dá. Patina aí. Onde que a gente vai primeiro, Tiana? Olha, dinossauros ali pro lado de lá. Isso aqui é enorme. Tá gravando eu ou não? Nós duas. Olha o que que tem aqui em cima. Acho que não é verdadeiro não, tem que ver.